Olha, mais uma boca de fumo estourada aqui na guarnição do Sargento Nice e o Tenente Marconi aqui, bairro Trizidela, Rua dos Prazeres aqui. Como vocês podem observar, droga descendo pelo ralo, várias cabecinhas de uma substância aparentemente sendo crack aí. É, aí ó, a quantidade que tem aí, ó, como vocês podem observar aí, e muitas coisas que saindo pelo ralo, fora algumas coisas que foi pego. Aqui na mão do tenente aqui, ó, como vocês podem observar, muito dinheiro aqui, como vocês podem observar, e dinheiro. E, tenente, como foi que a polícia chegou até aí? Mais uma operação aqui. O Natson, ele estava com algumas informações hoje, já sobre essa boca de fumo em funcionamento. E hoje ele deu bote, mais uma vez um bote preciso. E aonde ele conseguiu mais uma vez isso, a equipe de FT, a equipe está de parabéns. E daqui a pouco nós vamos passar melhores detalhes, porque ainda estamos fazendo algumas averiguações. De quem é a droga? Ela, a casa daquela senhora ali, porém aquele de vermelho disse que vai assumir toda a situação. Nós vamos fazer ainda o levantamento, estamos esperando uma policial feminina, que está já deslocando para cá, para dar início aos procedimentos. Olha, como vocês podem observar, foi aqui na Rua dos Prazeres, ali se encontra os dois que foram conduzidos aí. De acordo com as informações com o Tenente Marconi e o Sargento Nath, a droga estava nessa residência, mas diz que a outra pessoa está segurando aqui essa situação aqui. Foi nessa residência aqui que foi encontrada essa quantidade de drogas aqui, como vocês puderam observar aqui, ó, o Sargento Nath já se encontra dentro da residência, como vocês podem observar aqui. Nós vamos conversar com o Sargento Nath. Sargento Nath, a polícia chegou no momento que vocês chegaram aqui. Como é que estava a situação? Nós já temos várias denúncias, dando conta que aqui funcionava uma boca de fumo. Já tivemos a oportunidade de efetuar uma abordagem aqui numa situação anterior, porém não logramos êxito. Hoje, numa outra situação, em qual tivemos que utilizar de uma outra técnica e tática para efetuar a abordagem, nós conseguimos flagrar a proprietária da residência, conseguindo aí se desfazer da droga jogando no ralo, como vocês podem registrar aqui. Tivemos que quebrar o ralo e jogar água para que saísse lá na rua. E assim conseguimos efetuar a apreensão de toda a droga, que aparentemente parece ser crack. Muitas pedras, não contabilizamos ainda. E bem como o parente aí da pessoa que estava com droga assumiu a propriedade da mesa, o qual já temos informações que se trata de um grande traficante aqui na Trizidela. Aí, ó, Frank e Eliane foram conduzidos, estão ali próximo ao carro ali. E aqui foi encontrado uma grande quantidade de drogas nessa residência. Aqui, ó, enquanto isso, o Sargento Nath aqui está tentando cavar aqui com um cavador para ver que encontra mais drogas no ralo, como foi encontrado ali do lado de fora, aqui na Rua dos Prazeres, aqui. Os dois estão detidos aqui, o Frank e a Eliane. O Sargento Nath está aqui e os dois... A parte da droga estava aqui, ó. A parte da droga estava dentro aqui. Quando você chegou na casa, Sargento Nath, quem estava aqui na casa? A senhora, uma senhora forte, estava tirando a droga e jogando lá. Ela já estava na segunda viagem, quando eu cheguei. Foi dada a voz de prisão e está detida ali fora para efetuar aí a condução. Você pode observar aqui, ó, para caracterizar o crime aqui, como vocês vão, várias sacolas aqui, tudo aqui, ó, vocês podem ver, tesoura e tudo mais foi encontrado de droga. A gente que trabalha combatendo o tráfico de droga, mas lamentavelmente o parente da gente se envolve com esse tipo de coisa aí, que vocês podem observar. Rapaz, essa droga toda é minha. Toda é minha. Tá entendendo? Isso aí é um meio do cara sobreviver aqui, não tem serviço. Tá entendendo? A droga toda é minha. Tem que você assumir a droga. Eu assumo, minha tia não tem nada a ver. Minha tia só veio aqui, só se consultar, tratar da perna dela, entendeu? E aconteceu dela estar lá dentro de casa e eu estar aqui fora. Foi na hora que eu saí pra cá pra fora. E os homens invadiram e acharam a droga lá. Ela não tem nada a ver não, a droga todinha é minha. É o veneno. Eu vou, é o jeito que tem a segurar, né, compadre? Aí o Frank aí assumindo aí a responsabilidade da droga, mas no momento que a polícia chegou, ela teria despescar a droga, mas infelizmente a polícia chegou. Todo esse dinheiro foi encontrado com ela, foi? Isso, foi encontrado com ela. Não tem dinheiro, porque antes já tinha encontrado outra quantidade, né? Exatamente, foi encontrado um sutiã dela. Aí a fala da Yara aqui, a Yara também que encontrou mais dinheiro ainda aqui nessa condução aqui por tráfico de drogas aqui no bairro Trizidela, na Rua dos Prazeres, que está terminando na prisão, na condução de três pessoas. Uma delas por tentar gritar, desacatar as autoridades da residência, e os dois por tráfico de drogas, Eliane e Frank, suspeito ela que estava na residência quando os policiais militares chegaram para fazer a abordagem. No momento que a polícia militar chegou na residência,
ela estaria jogando toda a droga pelo ralo e os policiais pegaram. Ali, ó, o momento, mais viaturas chegando aqui, ó, aproximadamente 4 viaturas aqui no bairro Trizidela, para essa a operação aqui da Polícia Militar, que terminou com a prisão de 2 pessoas por tráfico de drogas. Essa é a triste realidade do bairro Trizidela. Milhares, centenas de jovens vêm morrendo por conta das drogas, e essas drogas que vêm acabando com a família de várias pessoas aqui, e o sofrimento dessas pessoas são grandes por conta das drogas. E a Polícia Militar, polícia nas ruas, traficantes atrás das grades. Segundo informações, denúncia que a casa ao lado teria droga também. É o momento que os policiais militares tentam quebrar aí um cadeado aí para entrar nessa residência, onde se diz que tem muita droga. Acompanhe agora todos os trabalhos da Polícia Militar. Olha o momento que o sargento Nácio está entrando na residência aí, pela brecha do portão aí, como vocês podem observar. É o momento que os policiais militares estão entrando aí, e o outro, o sargento também aqui, tentando quebrar o cadeado. Aí o momento abriu a porta, e nós vamos acompanhar aqui de perto todo o trabalho da Polícia Militar em busca de drogas nos locais aqui, ó. Aqui, ó, Polícia Militar, trabalho da Polícia Militar. Teve informações aqui, ó, que aqui tinha droga, nesse local aqui, ó. Os policiais estão aqui, o sargento Nath. Aí o sargento Nath parece estar com uma coisa na mão. Sargento Nath, informações que aqui tinha droga nessa residência e vocês voltaram. No nosso deslocamento para a delegacia, fomos informados via 190, denunciando que nessa residência ao lado seria onde ele esconderia também boa parte da droga. Tivemos que retornar para fazer a averiguação. Aí o sargento Nath, isso aí, a palavra do sargento Nath, isso aí, voltaram aqui, como vocês podem observar. Aqui, mais policiais aqui no local aqui, procurando para ver que tem droga neste local, como vocês podem observar aqui, ó, nessa residência aqui, ó, próxima a outra, onde foi encontrado drogas aqui, ó. E os policiais estão trabalhando aqui, procurando tudo para ver quem encontra drogas. Olha, já na delegacia eles foram apresentados Flanker, Cleuto e Eliane Souza. Suspeito de tráfico de drogas no bairro Trizidela, e essa foi a quantidade de drogas encontrado com eles aqui, que foi apresentado aqui na delegacia de prisão. Nós vamos contar aqui a quantidade de droga que foi encontrada aqui com elas aqui, ó, com eles aqui, como vocês podem observar, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, mais de 30 cabeças de craques foram encontrados com ele, uma substância aparecendo crack, e também tem uma substância aqui aparecendo a ser maconha, como vocês podem observar, e também essa quantidade de sacolas foram encontradas, como vocês podem observar, ó, quantidade de sacolas foram encontradas lá, ó. Ainda tinha mais droga aqui, ó, como vocês podem observar, ó, essa quantidade, também uma certa quantidade em dinheiro aqui. Nós vamos saber aqui, ó, a mais de R$300 foram encontrados na residência lá, ó. Mais de R$300 foi encontrado, como vocês podem observar. Aí, ó, essa situação que foi encontrado com os dois. Tenente Marconde, missão cumprida. Sem dúvida, mais uma vez aí, comprovando a eficácia do policiamento ostensivo, praticado pela Força Tática e pelas companhias Rádio Patrulha e Esquadrão Águia do 15º Batalhão. Como foi dito antes, a equipe do Nadson já tinha um monitoramento, onde, seguindo as diretrizes do Coronel Rômulo, fizemos ali várias abordagens. E o Nádio fez uma abordagem ao indivíduo, aquele indivíduo de vermelho, onde foi que deu início a toda a situação. Conseguimos fazer um cerco ali, conseguimos evitar que a população, que não é uma população de mal, mas foi influenciada no momento, onde não sabia o teor da ocorrência, e estamos fazendo a apresentação aqui para o delegado, onde ele vai tomar as providências cabíveis. A polícia tira de circulação essa grande quantidade de drogas já próximo do carnaval, essas drogas que vêm destruindo sonhos, destruindo famílias. Infelizmente, a gente tem observado, uma vez solicitado que a comunidade nos apoiasse dela transboca de fumo que existe na cidade de Bacabal, tivemos noção da quantidade de pessoas que traficam, que são coniventes com essa prática ilícita. Enfim, em virtude de tudo que vem acontecendo, a gente vem procurando atender essas solicitações das delações da sociedade. E mais uma vez na manhã de hoje,
a nossa guarnição da Força Tática, que estava sob o comando do Tenente Marconi, nos autorizou para que efetuássemos, então, uma busca numa boca de fumo na atriz dela. Uma vez que se trata de uma boca de fumo, que nós já tínhamos denúncias que ela funcionava já há um certo tempo, inclusive efetuamos uma abordagem numa data anterior, não logramos êxito, mudamos nossa tática de abordagem e na manhã de hoje nós conseguimos flagrar toda essa droga que vocês puderam registrar, sendo que a denúncia caía sobre o elemento chamado de Frank, o qual, ao ver que a droga teria sido encontrada, assumiu a propriedade da mesma. Sargento, é importante essa integração da comunidade e a polícia. Sem dúvida, a gente acredita que a comunidade tem colaborado e tem confiado no nosso trabalho. A gente solicita que eles continuem nos apoiando, em virtude que a gente precisa dessa situação aí, trabalhando em conjunto com a comunidade. A gente queria também agradecer a carta branca que a gente tem recebido do nosso comandante de área, Coronel Eurico, bem como do nosso comandante de unidade, Coronel Rômulo, que tem dado carta branca no intuito de efetuarmos nossas missões no sentido legal. Estamos fazendo. E dizer também aos traficantes de Bacabal que começaram a passar ameaças para o nosso celular através de pessoas na rua, que nós não vamos nos omitir da nossa função. Vamos continuar combatendo o tráfico de droga. Não tenho culpa se vocês estão tendo prejuízo, se vocês estão se reclamando de alguma coisa nas nossas atividades. Nós vamos continuar fazendo. Eu costumo dizer que quem merece o respeito é o cidadão. O vagabundo tem que temer a polícia.